óleo vivo pra não travar ali no compressor da serra. Aqui já tá pronto, gente. Agora ele vai recalcar uma serra ali. Mas vamos mostrar também. O cara é rápido. O cara se liga nos 30 aí, ó. O cara é profissional. É dos bons, hein? Equipamento um pouco simples, mas... Hã? Um pouco simprão. Mas sai uma fiação 100%. Olha o tamanho da criança. 8 metros e 75. Pura aquela sucuri lá na Amazônia. Olha o homem, ó. Olha o homem recalcando aí, ó. Vou tirar mais um pedacinho daquela que tá afiando lá. Aí, beleza. Aí, ó. Fiaçãozinha 100%. Tá fazendo só? Tá? 100%. Essa outra máquina aqui.